Olá, pessoal, tudo bem? Hoje é segunda-feira, dia 2 de setembro. Agora são 8h45 da manhã. Vou começar a gravar mais um vlog aqui pro canal. Hoje eu levei a Maria Eduarda para a escola, já fiz uma caminhada. Aproveitei para poder caminhar hoje, porque como o Marcos mudou de horário, eu não tô conseguindo ir fazer a minha caminhada desde a semana passada, porque ele só chega aqui por volta de 10 horas e eu não tenho coragem de deixar o Matheus aqui em casa sozinho. Porque geralmente eu subo com a Maria Eduarda e já fico por lá. E eu não acho que compense tanto levar o Matheus para caminhada, porque eu teria que voltar correndo, porque ele tem taekwondo. Não são todos os dias, mas é segunda, quarta e sexta, são os dias principais. Então eu não sei se compensaria para mim. Então eu tô tendo que ver aí a forma que eu vou fazer para poder conseguir fazer algum tipo de exercício, que eu não tô animando fazer exercícios por esses dias em casa. Tô preferindo a caminhada, mas como o Marcos agora trocou de horário, para mim tá um pouquinho complicado, mas eu vou ver o que eu consigo fazer. Eu tô indo tomar meu café aqui agora. Eu parti aqui uma pera, fiz um ovo mexido aqui, na verdade dois, que eu tô com vontade de comer, e esse aqui que eu vou comer hoje. Mais cedo eu já comi uma manga antes de fazer a caminhada, porque eu acordei com fome. Geralmente eu gosto de caminhar em jejum, que eu acho melhor. Mas hoje eu tava com fome, então eu resolvi comer a manga. Eu acabei de liberar um vídeo que eu gravei ontem. É um vídeo de faxinas, inclusive você não viu, eu vou deixar passando aqui em cima nos cards para você ir lá conferir. E agora eu vou tomar meu café aqui, gente, poder começar a fazer as minhas coisas. Hoje eu não preciso de fazer faxina, né? Porque eu fiz ontem, eu adiantei a faxina de segunda, eu fiz no domingo. Então hoje não tem tanta coisa assim de casa para poder fazer. Quero ver se eu limpo o multiuso e a escrivaninha hoje, mas se eu animar, eu mostro para vocês. Agora já são meio-dia e 23. Dei uma sumida daqui, gente. Eu confesso pra vocês que eu tava cochilando ali na minha cama durante um período de tempo. Depois eu fiquei conversando com o Marcos ali um pouquinho. Agora eu resolvi levantar aqui na correria pra poder terminar de fazer o almoço, que já tá pronto. Já tem arroz, feijão, tem polenta. Só que eu quero fazer um repolho. E eu tava ali começando a picar ele. E eu lembrei que eu tenho aqui um multiprocessador que vem junto com o meu liquidificador e eu quase não uso. Então eu vou tentar agora picar o repolho nele. Vou picar aqui, vou ver se vai dar certo, aí eu mostro pra vocês. É esse daqui, ó. Eu vou tentar picar nele aqui. E deixa eu agilizar o processo aqui, porque já tá na hora do Matheus almoçar. Eu tô esperando terminar de tomar banho ali também, que acredito eu que repolho ele não deve comer. Mas aí eu mostro pra vocês aqui se deu certo ou se não. E até que deu certo, gente. Tinha dois cortador, um que era tipo igual um ralo e outro que só tinha uma parte de cortar. Eu vou mostrar para vocês ali, ó. Mas aí eu coloquei aquele que era tipo um ralo, começou a ficar muito pequeno, tá vendo? Ficou igual como se tivesse triturado. Aí eu fui e mudei pro cortador maior. Eu vou mostrar ali para vocês, eu acho que ficou melhor. Não ficou igual eu queria, né? Mas em todos os casos deu menos trabalho, foi bem mais rápido. Tem esses dois cortadores aqui, ó, que foram os que eu usei. Esse daqui foi o que eu usei por último, tá vendo que ele só tem um cortador aqui. E esse daqui, ó, é tipo um ralo. E tem esse daqui também, ó, que eu nunca usei ele, mas uma hora eu quero usar. Eu tava até esquecendo que eu tinha esse negócio ali, gente. E apesar de ser bem chato pra lavar, e é por isso que eu quase não uso, ele é bem útil e agiliza já o processo pra gente poder conseguir picar as coisas. Então eu vou passar a usar ele mais vezes. Aqui, gente, ó, de almoço, como eu já falei para vocês, já tinha arroz e feijão pronto. Aí eu esquentei aqui, ó, a polenta, tava num pirex, só que eu não gosto de comer frio, então eu piquei e coloquei aqui para poder esquentar e fiz aqui, ó, o repolho. Eu tava com vontade de comer ele assim. Mas aí eu piquei aqui, ó, a outra metade do repolho, deixei aqui que se não ficar bom assim, eu vou fazer ele com repolho. E agora eu vou almoçar ali e depois eu continuo gravando mais para vocês. Agora já são 1h35, gente. Eu tô aqui num dilema com o Marcos. E eu queria saber se na casa de vocês também é assim. Que eu já mostrei para vocês a minha realidade aqui nos vídeos. Que toda semana eu tenho que ficar implorando pro Márcio me levar no sacolão. Ele não quer me levar no sacolão. Tá ali ainda, tampando a cara ainda. Mostra sua cara aqui, Marcos, e fala que você não quer me levar lá no sacolão. Você tá Falei que querendo eu. dormir ao invés de me levar lá no sacolão. Eu sou a pessoa que eu tô mais interessada em dormir, gente. Sei que eu preciso de um sacolão, o Marcos tá negando. Fala aqui, Marcos. Cala a boca. Verdade dói, mas é verdade, Marcos. Pra poder ficar mexendo no telefone, você pode, né? Agora, pra poder me levar no sacolão, você não quer me levar, né? Dá um oi aqui pro vlog aqui, Marcos. Você não apareceu aqui hoje ainda, não.
Na verdade, eu não mostrei Não, eu tô ninguém tudo aqui. avacalhado. Não, vacaiado você tá todo dia. Eu também tô todo dia, tô com a cara cheia de espinha. Tô nem aí. Você vai me dar uma sacola, Vou. Marcos? Agora? Não, amanhã. Vamos lá, Marcos. Vamos Comprar meu então? abacaxi. Vou lá, gente, comprar meu abacaxi. Porque senão vai ficar tarde, não vai dar pra gente poder descansar. Porque hoje eu não sei quem tá mais acabado. Se é eu ou se é o Marcos, mas eu acho que é o Marcos, né? Só pela cara dele. Eu tô convencendo o Marcos aqui pra gente pôr ele no sacolão agora, gente. Na hora que eu voltar, eu confesso pra vocês que eu vou descansar. Porque eu tô com sono e tô cansada. E eu não sei o que que tá pior. Ah, vou falar nada de você, não. Eu não sei o que que tá pior. Se é a minha cara, se é a quantidade de sono que eu tô. Porque cada dia aparece uma espinha nova, gente. Agora tem essa daqui, ó. Já dei uma aqui que eu estourei ela, até tá ficando manchado, ó, aqui também, aqui, e agora tá saindo uma aqui, ó. Sei mais o que eu faço com essas espinhas, gente. Nunca fui de dar espinha assim. Depois de velha, a gente começa a dar espinha. Consegui convencer o Marcos a me levar no sacolão. Vou mostrar aqui pra vocês o que foi que eu comprei lá. Comprei aqui couve, que eu quero fazer suco. Comprei aqui uma quantidade boa de laranja, porque aqui em casa todo mundo tá gostando. Principalmente tá começando a fazer calor, então eu gosto pra poder comer durante o dia. Peguei aqui banana caturra, banana prata, como sempre peguei uma mais madura e outra mais verde. Peguei aqui manga, palmer, limão. Peguei aqui três mamão Havaí. Eu tô comprando o Formoso porque ele é mais barato, só que nos últimos tempos eu tenho observado que ele tá duro. Sabe quando você descasca e vai picar o mamão? Ele tá maduro, mas ainda tá duro. Então eu não tô gostando e por dentro tá mole. Então eu comprei do Havaí pra poder ver se tá melhor. Comprei essa mexerica aqui, ó. Eu queria da Pocã, mas não tinha. Então eu comprei dessa daqui. Eu comprei de duas. Vou mostrar outra pra vocês. Não sei o nome, mas essa aqui é de uma e tem outra ali de outra que eu não vou saber qual que é também. Peguei aqui um melão. Tomate, melancia, peguei três abacaxi, que tava 3 por 10. Peguei aqui essa outra mexerica, ó. E aqui morango, peguei duas bandejas. Peguei ali um pirulito para as crianças, peguei uva rosada. Essa outra aqui que eu também não sei de qual que é, peguei chuchu. Não ia comprar porque tava caro, tava 3,59, mas eu tava com vontade de comer, então eu peguei. E peguei aqui, ó, repolho. E por último aqui, massa. E eu tinha que colocar, gente, uma roupa ali no varal, os lençóis que eu lavei ontem, mas eu não vou colocar porque eles colocaram fogo por aqui, então tá cheio de fumaça. Para poder evitar de eu ter que lavar tudo de novo, eu não vou colocar agora, vou esperar a fumaça ir embora e depois eu coloco. Vou pegar aqui uma mexerica para poder comer agora e vou passar aqui um tempinho com o Marcos, aproveitar também para poder descansar, porque eu tô com bastante sono. E depois, na hora que eu fazer mais alguma coisa, eu volto aqui pra poder gravar pra vocês mais um pouquinho. Esse vlog vai ser mesmo pra poder mostrar pra vocês um pouquinho da minha rotina. Não vou mostrar a questão de faxina, essas coisas, porque eu já mostrei nos últimos vlogs, pra não ficar uma coisa assim enjoativa, até porque também hoje eu não vou mexer com faxina. No caso, eu tenho que poder fazer hoje janta e lavar a vasilha também, que hoje eu ainda não lavei. E a casa tá limpa, porque eu arrumei ontem, então não tem assim muita coisa para poder fazer. Ter coisa para fazer, tem, mas eu não vou mexer agora, eu vou já poder mexer depois, ou mais tarde ou amanhã. Aí eu mostro tudo pra vocês, provavelmente vai ser tudo nesse vlog. Agora já são 6h58, gente, eu já busquei o Matheus na escola, tomei um banho. Agora eu tô aqui arrumando um lanche para as crianças, que elas ainda não lancharam. Que eu já cheguei, já fui tomar banho, resolver algumas coisas, elas estavam ali na sala. Tô aqui arrumando o lanche, na verdade eu já arrumei, vou mostrar aqui pra vocês. E vou mostrar também o que é que eu vou comer também agora. E tô querendo hoje, eu ia fazer uma janta, mas eu vou fazer uma sopa de macarrão, de batata e tomate. Tô começando a arrumar as coisas aqui em casa agora. Tô já organizando as frutas aqui, ó. E a Maria Eduarda já começou aqui a lavar as vasilhas. Eu vou começar a fazer a janta, porque eu dormi hoje à tarde, mas eu ainda tô com sono. Então eu vou agilizar as coisas aqui, pra gente poder continuar assim mais de boa hoje. E amanhã eu já começo a fazer as coisas que eu tenho que poder fazer cedo, porque quando chegar de tarde aí eu não desanimo. Aqui, ó, para as crianças, eu fiz leite com Nescau, fiz um pão com queijo, coloquei um negocinho desse aqui, ó, que é tipo uma bombinha, e coloquei uma banana. E eu acabei de partir a melancia, e é isso daqui que eu vou comer agora.
Eu já piquei aqui, ó, a batata e o tomate que eu vou usar na sopa. Vou deixar já adiantado aqui e vou começar a fazer mais perto da hora que a gente for comer, né? Porque tem pouco tempo que a gente tomou café, então eu vou deixar pra poder fazer mais perto da hora. Que aí fica uma sopa novinha e gostosa, porque sopa é pra poder comer depois não fica bom. A sopa ficou pronta. A gente pensa numa pessoa que ama essa sopa. A minha bisavó fazia muito pra gente quando a gente ia passar as férias na casa dela. E a gente amava, né? Tanto eu quanto a minha irmã. E eu sempre faço ela aqui em casa. Apesar que agora tá começando a fazer calor, mas eu tava com vontade de comer, então eu resolvi fazer. É, não mostrei pra vocês o passo a passo, mas é bem simples. Eu coloquei o óleo na panela, fritei a cebola, depois comecei a refogar a batata. Eu até coloquei batata demais, só que eu só fui perceber isso quando eu coloquei a batata na panela. Depois que eu refoguei um pouco a batata, eu joguei o tomate, deixei derreter um pouquinho e depois eu coloquei água quente. Na hora que começou a ferver tudo lá dentro, eu coloquei o macarrão e deixei cozinhar e a sopa estava pronta. Coloquei também o tempero depois da cebola, esqueci desse detalhe. Mas essa sopa aqui tá muito gostosa, já experimentei ela. Já vou colocar ali na mesa pra gente poder comer. As crianças estão ali na sala, nós estamos assistindo um episódio de Flash. Terça-feira, dia 3 de setembro. Agora são 9h12 da manhã. Matheus acabou de acordar ali, ó. Dá um oi, Matheus. Hello. A gente dormiu aqui na sala hoje, gente. Em consequência disso, eu não dormi nada à noite, porque aquele colchão ali, ele é um pouquinho mais mole do que. Um pouquinho não, ele é bem mais mole do que o meu. Então, quando eu deito nele, ele afunda, né? Não só eu, mas qualquer adulto, né? Que seja mais pesado que as crianças, ele afunda. Com isso, a minha coluna no outro dia não fica prestando. Mas, enfim, eu ia até. Depois que eu levei a Maria Eduarda, deitar de novo, mas aí eu já resolvi começar a fazer as coisas aqui em casa para eu poder não ficar igual eu fiquei ontem, né? Com sono o dia todo, apesar que eu tô com sono, mas eu resolvi ficar mais na ativa para não poder conseguir fazer o que eu tenho para poder fazer. E minha casa não virar um caos. Eu não vou arrumar a casa hoje. Eu vou já poder arrumar amanhã para poder seguir o meu cronograma, né? Que é a limpeza segunda, quarta e sexta. Para não sair muito, até porque eu gosto de limpar a casa na sexta para ficar limpo pro final de semana. Então hoje eu vou fazer o quê? Vou juntar as bagunças daqui de casa. Vou ver se vai precisar de dar uma varrida no chão, né? Aí eu vou fazer isso. Vou lavar as vasilhas mesmo. Quero limpar o que eu falei para vocês que eu vou. Que eu ia limpar ontem. Né, lá na sala. E é isso, gente. Eu já tomei meu café hoje. Tomei assim, né? Eu comi mamão com chia. Eu até mostrei lá no meu Instagram. Tô mostrando as coisas em mais detalhes por lá. Inclusive, se você não me segue no meu Instagram, começa a me seguir por lá, porque eu tô postando bastante coisa por lá. E é isso, gente. Eu vou ali arrumar um café pro Matheus agora. E já vou começar também a fazer um café pro Marcos, né? Pra na hora que ele chegar já tá tudo ok. E eu tô lembrando que agora, gente, que hoje eu tenho que ajudar o Matheus a fazer um trabalho, que ele tem que fazer um chocalho para levar para a escola, se eu não me engano, amanhã ou na quinta-feira. Mas eu tenho que fazer. Vou até ligar para o Marcos, ver se eu peço ele poder comprar aqueles Durex que é colorido, que a gente vai fazer com aquelas garrafinhas de refrigerante pequena. Mas aí eu mostro para vocês o passo a passo. E tem que ver também se ele tem para casa também, que a professora gosta de dar uns para casa grande. Então eu vou já ver com ele se tem, que se tiver, já a gente vai começar já a adiantar. E vou começar aqui a juntar as bagunças também pelo meu quarto, enquanto eu vou arrumando café. E é isso, gente. Vou mostrando para vocês um pouquinho do meu dia. Por enquanto, gente, eu vou ir postando no canal mais vlogs, que para mim é o que tá sendo mais fácil para eu poder gravar ultimamente. Para poder gravar vídeo sentado tá um pouquinho complicada. É a situação que o Marcos tá aqui na parte da tarde, que é quando eu gravo os vídeos, e eu não gosto muito de gravar quando ele tá aqui, principalmente dormindo. Mas é isso, gente. Eu vou, por enquanto, postando mais vlogs mesmo. E eu espero que vocês estejam gostando, que eu tô mostrando um pouquinho mais da minha rotina. Mas sexta-feira eu acho que sai uma resenha, que eu já tenho duas gravadas. Uma daquela linha L'Oréal Elseve e outra daquela linha da seda, da Raiza Nicásio. E hoje eu já comecei a testar também aquela linha da Monange, que é laranja ou rosa, acho que é laranja, não sei. Depois eu mostro pra vocês. Chega de falar, já tô falando 3 minutos. E eu fico pensando, gente, que tipo de pessoa que é igual eu, que vai guardar as vasilhas e de quebra já quebra dois copos de um jogo de copo novinho. Esse daqui foi o que comprei, eu até mostrei pra vocês no vídeo comprinhas, eu tava guardando eles aqui, porque eu sabia que em casa ia quebrar mais copos. Aí depois que quebrasse eu ia colocar esses aqui no lugar.
Eu só usei ele uma vez, na vez que eu recebi algumas pessoas aqui em casa. E eu fui guardar as vasilhas aqui, ó. Simplesmente eu fui puxar por aqui, ó, e tava solto e quebrou dois copos. E agora, num jogo de copo de seis, só tem quatro, né, para poder variar. Porque esse daqui, ó, nem quebrou tanto, mas quebrou justo lá na boca do copo. O outro ficou assim, só os pedaços mesmo pra poder contar a história. Agora já são meio-dia e 22. Eu já organizei a casa toda, a gente lavei vasilha, coloquei roupa no varal, coloquei mais roupa para poder bater. Terminei de fazer aqui o almoço agora. Nesse meio tempo, a minha mãe chegou aqui em casa. Daqui a pouco, eu vou mostrar ela para vocês e mostro também o que ela trouxe para mim. E agora, eu vou mostrar aqui para vocês o almoço para eu poder almoçar, porque eu já tô com fome. E depois, eu continuo gravando. De almoço aqui, ó, eu fiz arroz, fiz repolho de novo, fiz couve. E aqui minha mãe tá fazendo aqui o bife, ó. E aqui, ó, eu fiz angu de novo e tem feijão e minha mãe picou tomate também para as crianças. Fiz uma pausa aqui para poder mostrar para vocês o que foi que a minha mãe trouxe para mim. É mais uma conquista. É uma batedeira que já faz um tempo já que eu tava sem. Aí eu pedi minha mãe para poder pesquisar uma para mim, que minha mãe anda muito. Então ela achou essa daqui, ó, da Arno. Essa daqui é a planetária. E ela trouxe para mim, trouxe dessa preta. Tinha branca e vermelha, só que a branca suja demais e vermelha eu não gosto, então eu preferi a preta mesmo. E pelo que eu tô vendo ali, ó, tem duas bacias e minha mãe falou assim que ela bate até pão. Então isso aqui já é excelente, né, pra gente não precisar de ficar sovando. Aí ela veio aqui com esses dois batedores aqui, com esse daqui, ó, que já é da batedeira normal mesmo. E aqui, ó, veio com duas bacias. Isso aqui é excelente para quem vai fazer bolo que precisa de bater as claras em neve, para não precisar de ficar tirando. Eu acho que vai ser bem mais prático. Vai sujar mais vasilha para a gente poder lavar, mas é bem mais prático. E eu já vou testar ela hoje. Vou fazer um bolo de cenoura. Apesar que o bolo de cenoura não precisa de batedeira, mas eu vou bater aqui para poder testar, porque se der algum defeito só tem 7 dias para poder trocar. E já tem alguns dias já que a minha mãe comprou, então eu já vou testar ela agora e estou muito feliz com a minha batedeira. Eu tava querendo fazer alguns bolos que precisava de bater clara em neve, não tinha como bater na mão, né? Então eu já vou estrear ela agora à tarde. Agora já são 10 para 5. Eu acabei de tomar um banho, vesti a mesma roupa, porque aqui tá fazendo muito calor, gente. Me contem aí nos comentários se aí na cidade de vocês já começou a fazer calor também, porque aqui já começou e tá fazendo muito calor. Eu já testei a minha batedeira, fiz até um bolo aqui, apesar que ele não saiu da forma que eu gostaria, mas vou mostrar aqui para vocês. Mas a batedeira, ela é ótima, ela tem 8 velocidades e eu consegui fazer tudo que eu precisava. Testei lá para poder bater as claras em neve, fiz o bolo e é muito boa. Daqui a pouco eu vou buscar o Matheus. A minha mãe não tá aqui em casa, ela foi no Eldorado ver a questão do antena para nossa televisão. Ela cismou de ir e foi lá. Minha mãe nessas coisas é mais ou menos igual eu mesmo. Quando eu cismo com uma coisa, já quero resolver logo de uma vez. E daqui a pouco eu vou buscar o Matheus, mas primeiro eu vou mostrar aqui para vocês o resultado final do bolo, que não saiu da forma que eu gostaria, mas eu espero que tenha ficado pelo menos gostoso. Esse daqui, ó, é o resultado final do bolo. Ele não cresceu da forma que eu achei que fosse crescer. Não sei aonde foi que eu errei nessa receita, que geralmente ele vem até aqui em cima na forma, ó. E ele ficou bem mais do que o tempo necessário lá no forno, que eu tava lá no banheiro tomando banho. Então ele ficou um pouquinho mais, não chegou a queimar, mas passou um pouquinho do tempo no forno. Mas aí eu vou partir ele aqui depois, na hora que ele esfriar, e mostro para vocês se ficou bom ou se não. Agora já são 7h05. Eu peguei o Matheus na escola e fiquei com as crianças um pouquinho lá na pracinha. Minha mãe já chegou aqui em casa, vou mostrar para vocês. Estou dando agora um café para as crianças. E finalmente, graças à minha mãe, depois de muitos dias, a televisão tá funcionando. Enfim, né? Podemos assistir televisão. Ela comprou uma antena. Depois eu vou mostrar para vocês em outro vídeo, que agora a iluminação aqui de noite não é muito boa. Ela tá aqui, ó, tomando café com as crianças. Dá um oi, mãe. Dá um oi, Maria. Matheus já deu oi. Quer dar oi também? Então dá oi. Ah, minha mãe tá ali tomando café. Eu acabei de fazer um café para ela. Para as crianças eu dei iogurte. Você vai ficar tirando a minha xícara aí, mas só porque ela tá com um quebradinho. Ah, entendi.
E é isso, gente. Eu vou já finalizar esse vlog por aqui, que eu acredito que ele já tá enorme. Eu vou começar a editar ele agora, para poder liberar amanhã no canal, que é quarta-feira, dia de vídeo. E é isso, gente. Eu espero que vocês tenham gostado. Não sei como que ficou esse vídeo. Eu tentei gravar para vocês um pouquinho mais detalhado, né? Como que foi a minha segunda e a minha terça-feira. Eu espero que vocês tenham gostado. Amanhã eu vou ver se eu começo a gravar um outro vlog, porque eu tô pensando em fazer algumas mudanças aqui na cozinha, porque minha mãe me deu uma fruteira. Ela tá ali, ó, tá desmontada. Mas aí eu vou arrumar um jeitinho de colocar ela aqui na cozinha. Eu vou tirar esse armário daqui, ó. E vou deixar a fruteira aqui. Não sei ainda como é que eu vou fazer, mas aí eu mostro pra vocês depois em um outro vídeo como é que eu vou arrumar isso daqui. Mas eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se você gostou, não se esqueça de clicar em gostei, porque seu like ajuda bastante na divulgação do vídeo e do canal pra você que tá chegando aqui agora. E gostou do canal, não se esquece de se inscrever e ativar as notificações para não perder nenhum vídeo novo, me seguir nas minhas redes sociais. Eu estou no Facebook, no Instagram, vou deixar o link aqui embaixo na descrição desse vídeo para vocês já irem direto para lá. Não se esquece de deixar o seu comentário e compartilhar esse vídeo com as amigas. Por hoje é só, um super beijo e até o próximo vídeo.